Logo, logo vocês têm academia aqui, hein? Falou! Fazer aqui academia de boxe. Uma academia grande, ampla, para que comporte no mínimo aqui aproximadamente umas 60 a 100 pessoas dias. Então, quando a gente revitalizar e der vida para esse espaço, a própria população, que tem vergonha ou tem até pavor de passar por aqui, vai começar a frequentar e vai mudar até o pensamento do que é o viaduto. A minha ideia não é ocupar um ou dois viadutos, a minha ideia é transformar todos os viadutos e que sirva de exemplo para todo o planeta, porque em todos os lugares tem viaduto. E daqui nós vamos fazer a indústria do boxe, aqui nós vamos fazer verdadeiramente a fábrica de campeões de boxe. Com o boxe que a gente aprendeu que as pessoas carentes, as pessoas humildes, aquelas que geralmente são pobres, tentam galgar alguns degraus da vida. E o pouco que a gente quer dar, para ele é muito, ao ponto que ele quer voltar a ser considerado gente dentro da sociedade. Então é aí onde a gente pega e faz a reciclagem humana.